so used to singing these concerts at home, but being in another country was just, I can't even comprehend what it's like yet. Porto Alegre que tem um jeito legal, ela que as gurias, etc e tal, nas manhãs de domingo, esperando o Grenal, passear pelo brique, num alto Porto Alegre me faz. Fala aí, o meu bem. Achei feio no caminho da feira. Essa menina como cheira, flor de maracujá. Beijinho de cana com sabor de uva. Caju.